O presidente Luiz Inácio Lula da Silva esteve nesta semana nos Estados Unidos, onde se encontrou na Casa Branca com seu colega estadunidense, Joe Biden. Defesa da democracia, que tem sido ameaçada nos dois países, meio ambiente, guerra na Europa e investimentos, foram alguns dos temas tratados nas agendas. Para falar com a gente sobre a segunda viagem internacional do governo Lula, o Revista Brasil TVT conversa agora com Paulo Abrão, que é diretor executivo do Washington Brasil Office. Professor Paulo Abrão, tudo bem? Seja bem-vindo. Prazer recebê-lo aqui no Revista Brasil TVT. Prazer é todo meu. Professor, vamos falar dessa viagem internacional do presidente Lula nesta semana dos Estados Unidos, viagem importante a convite do presidente americano. Queria que o senhor falasse para a gente, para os nossos telespectadores da TVT e ouvintes da Rádio Brasileira Atual, a importância desta segunda viagem do presidente Lula agora aos Estados Unidos. Bem, esse foi um encontro muito simbólico, né? Porque reuniu as duas maiores democracias das Américas, né, os representantes dessas democracias, mas fundamentalmente reuniu líderes de dois países cujas democracias estão tendo uma segunda chance. Duas democracias que venceram extremismos políticos, né, que venceram a extrema-direita, seus métodos autoritários, e que agora precisam se juntar para poder evitar que se disseminem essas práticas golpistas que a extrema-direita autoritária tem tentado instalar no mundo. De alguma maneira, a similaridade ou os paralelos que foram traçados entre a resistência democrática nos Estados Unidos e no Brasil, todo o processo de tentativa de enfraquecimento das instituições democráticas lá e cá, fizeram com que esse encontro político tivesse um tom marcadamente de defesa da democracia, agenda, além, obviamente, das outras agendas que foram tratadas. E essa aliança do Brasil com os Estados Unidos ao redor da questão democrática, ela não se dá de maneira abstrata, ela se dá a partir de experiências concretas que esses países viveram. Experiências essas que poderão servir especificamente aquilo que foi forjado em matéria de resistência democrática, de formação de frentes amplas, de luta contra o enfrentamento à desinformação, né, de ações para coibir manifestações e atos violentos, manifestações de violência política. Essa experiência ela tem que ser mostrada e ela também tem que ser compartilhada com outros países, especialmente na nossa região. Nós vamos ter eleições na Argentina, vamos ter eleições no Equador, vamos viver eleições, novo plebiscito no Chile, na região. O Peru ainda provavelmente, a depender do desenrolar dos fatos, também poderá ter eleições antecipadas, e essas práticas elas vão ter que ser coibidas em todas essas nações. Então acho que esse é um sinal muito importante, para além obviamente dos ganhos diplomáticos do restabelecimento de relações entre esses dois países, porque afinal de contas durante o governo Trump e Bolsonaro houve um alinhamento automático do Brasil à política exterior americana. E dessa vez, essa relação se dá numa relação de igualdade, numa relação de respeito mútuo, numa relação onde tanto o Brasil quanto os Estados Unidos colocam no papel as suas posições e alcançam respeitosamente um aos outros, respeitando a autonomia e soberania de cada um, buscam construir algumas ações conjuntas de caráter estratégico, como essa agenda da defesa da democracia. E, professor, inclusive, presidente Lula teve agenda também com parlamentares estadunidenses, né? Que são pessoas ali, são autoridades que pediram a deportação do ex-presidente Jair Bolsonaro, que se encontra lá nos Estados Unidos, inclusive agora com pedido de visto, né? Que o visto que ele obtinha por ser presidente expirou e agora ele tem um novo pedido. Você acredita que esse encontro pode surgir alguma informação, alguma questão nova sobre essa condição de Jair Bolsonaro? Bom, o Congresso americano foi muito proativo para poder verbalizar uma defesa da democracia no Brasil, a partir da experiência própria que eles viveram, né? E foi uma ação que, durante todo o ano passado, mobilizou a atenção em relação ao que estava acontecendo no Brasil. E hoje a realidade brasileira é mais conhecida dentro daquele país.
eles sabem quem é Bolsonaro, eles sabem o que Bolsonaro fez para deteriorar as instituições democráticas, eles sabem que Bolsonaro esteve articulado, os seus apoiadores, pelo menos, ou os seus estrategistas, pelo menos, estiveram articulados com aqueles, com os mesmos atores que atacaram a democracia americana. Então, isso fez com que o próprio Congresso americano, em duas cartas, uma da Câmara e uma do Senado, se dirigisse às autoridades do governo americano no sentido de que o Bolsonaro deveria ser extraditado do território americano pela possibilidade, pela simples hipótese de ele ter articulado desde dentro do território americano os ataques que aconteceram dentro do Brasil. Então, o meu sentimento é de que, obviamente, que não há de se falar em extradição quando não há um pedido de investigação formal, quando não vem desde as autoridades brasileiras um sinal jurídico de que ele eventualmente tenha sido incluído como réu em alguma ação concreta. Mas eu não, o meu sentimento é de que, se eventualmente a justiça brasileira ela decidir que Bolsonaro esteve envolvido nesses atos e que, portanto, passa a ser réu em investigações concretas dentro do Brasil sobre a autoria intelectual desses atos de ataques à nossa democracia, a disposição imediata do governo dos Estados Unidos em extraditá-lo está sedimentada num respaldo dentro do Congresso americano. Professor, a pauta ambiental vem ganhando um destaque muito forte por conta das mudanças climáticas. O próprio governo americano vem falando disso há um bom tempo. A ida da ministra Marina Silva na comitiva presidencial, a visita ao presidente Biden, dá um papel maior, um significado maior ainda quanto a essa questão e quanto o governo brasileiro está se propondo e preocupado com essa questão? A presença da ministra Marina foi um ativo diplomático muito importante do presidente Lula. A própria nomeação dela como ministra do Meio Ambiente foi um sinal fundamental para a comunidade internacional de que o compromisso do presidente Lula com a agenda de desmatamento zero, com a proteção da Amazônia e dos povos indígenas, ela vai ser levada a sério, né? E a criação dentro do Ministério do Meio Ambiente de uma estrutura específica responsável pelo clima ou mudanças climáticas é uma demonstração de que, de fato, a máquina do Estado brasileiro vai se alinhar aos melhores compromissos internacionais que já vêm sendo construídos nessa agenda, aos quais o governo anterior, o governo Bolsonaro, havia abandonado, como é o caso do Acordo de Paris. Então, nessa visita especificamente, a grande discussão girou em torno da possibilidade dos Estados Unidos virem fazer parte desse compromisso de junto com o Fundo de Proteção à Amazônia, já que a Noruega já declarou que vai aportar recursos, a Alemanha também. Então, os Estados Unidos sinalizaram ao governo brasileiro perguntas, né, sobre qual é a melhor forma de eles também fazerem algum tipo de apoio a esse grande esforço internacional, que, no fundo, em última análise, é um respaldo às decisões políticas do presidente Lula e do governo brasileiro em colocarem como prioridades essas agendas. A diplomacia ambiental ela vai estar no centro do futuro das relações exteriores brasileiras daqui para frente, tanto por decisão política do presidente do atual governo, quanto por uma necessidade mesmo do Brasil de se reposicionar na esfera internacional. Uma das grandes autoridades que o Brasil possui como voz que é escutada nos foros internacionais é o fato de nós gerirmos a Amazônia e termos aqui um grande papel a cumprir em relação ao próprio futuro da humanidade, né, do ponto de vista da preservação do planeta. Então, esse ativo ele tem que ser preservado, mas ele só é respaldado, ele só é reconhecido na medida em que nós adotemos ações concretas para poder impedir o avanço do desmatamento. Então, nós sabemos também que entre declarar uma vontade de desmatamento até implementar realmente um plano de desmatamento zero, vai ser necessário a criação de uma série de políticas que não é apenas, que não passa apenas por lógicas de fiscalização, de segurança pública ou de repressão ao minério ilegal na região amazônica. Passa necessariamente pelo avanço do desenvolvimento de tecnologias verdes que possam vir substituir, né, as alternativas econômicas das próprias comunidades locais, mas também
numa melhor exploração sustentável dessas grandes riquezas minerais que estão ali dentro, que também são ativos em benefício da humanidade. Então, essa transferência de tecnologia depende de uma aceleração de cooperação internacional. E não há dúvidas que hoje os Estados Unidos, assim como alguns países europeus, estão muito avançados nessas tecnologias. Seria muito interessante que o Brasil pudesse, construir cada vez mais ativamente esses acordos de cooperação para o recebimento dessas tecnologias verdes e também para exportar as nossas expertises de sustentabilidade, que são construídas pelas comunidades ribeirinhas, pelas comunidades indígenas, pelas comunidades locais na Amazônia e nos grandes biomas brasileiros, e que, de alguma maneira, apesar de não serem desenvolvidas em alta escala, já são reconhecidas como tecnologias sustentáveis e elogiadas também como boas práticas em nível internacional. Professor, o senhor já colocou que para ambas nações essa reconexão de estadistas é muito importante, não é interesse apenas de um lado, há interesses de ambos os lados de retomar esse diálogo, essa interlocução dos dois países. E agora eu queria perguntar ao senhor sobre essa reconexão desses dois países, Estados Unidos e Brasil, como o senhor colocou, duas grandes nações aí das Américas, né? Para esse nosso continente, o que que isso interfere nas correlações entre as nações de todas as Américas, Estados Unidos e Brasil se reconectarem novamente? Bem, eu acho que a possibilidade de Brasil e Estados Unidos terem uma agenda democrática clara, uma agenda ambiental clara, e também, né, uma agenda de enfrentamento ao racismo e racial, como foi discutido e anunciado, isso aproxima das demandas que a sociedade desses países apresentam nas suas reivindicações sociais e nas suas lutas sociais. A fortaleza de uma boa cooperação entre os países, ela está o segredo dessa fortaleza, ela reside na capacidade de os governos identificarem as suas disposições de diálogo a partir das demandas da sociedade civil organizada. A integração dos povos é que oferecem uma possibilidade de integração duradoura em relação ao futuro, mais além das eventualidades de identidades entre os governantes de plantão. Então, é fundamental essas três agendas: defesa da democracia, defesa do meio ambiente, questões raciais e também toda a agenda de direitos humanos, são agendas que têm correspondência tanto na sociedade civil brasileira quanto na sociedade civil americana. Existe muita disposição dos movimentos sociais, das organizações da sociedade civil, de trabalharem conjuntamente nessas agendas, não apenas entre Brasil e Estados Unidos, mas também numa verdadeira integração regional no âmbito da América do Sul, subregional no âmbito do Mercosul e também hemisférica no âmbito das Américas, né? Existem muitas identidades nos processos de colonização histórica que esses países viveram, nos processos de escravização que esses países viveram, e nas consequências das sociedades patriarcais que esses países vivem. Então, e vivem, né, em relação às consequências desses três fatos históricos até os dias de hoje. Se nós soubermos dar atenção para esses temas, nós poderemos realmente identificar uma agenda que seja legítima, independentemente de outros interesses, de natureza econômica ou de interesses de hegemonias políticas. A legitimidade dessa integração e dessa aproximação passa pela capacidade de atenção das demandas que provêm da própria sociedade civil e movimentos sociais organizados desses países. Professor Paulo Abrão, a gente tem mais 2 minutinhos, 3 minutos de bate-papo. Eu queria perguntar para o senhor, governo anterior muito criticado por sua política internacional e sua diplomacia de forma geral com os países mundo afora. Presidente Lula assume em 1º de janeiro, 2 viagens internacionais aqui na Argentina, primeiro em janeiro e agora em fevereiro, Estados Unidos, já tem previsão de viagem à China. Uma ministra francesa esteve aqui essa semana já para discutir uma visita do presidente Lula ao presidente Emmanuel Macron da França. Com essa nova linha política internacional com o presidente Lula, o Brasil volta a ser protagonismo no cenário internacional, professor? O Brasil está voltando a ser protagonista no cenário internacional, e mais do que isso,
está voltando como uma voz que defende um mundo multipolar, uma voz que defende o diálogo entre as nações, uma voz que não está alinhada a posições sectárias ou da divisão do mundo em dois polos, como foi na Guerra Fria. Então, acho que essa mensagem da disposição do governo brasileiro de conversar com todos, de ir aos Estados Unidos, de conversar com a China, de conversar com a Europa, de voltar a propor ao mundo um diálogo na cooperação sul-sul, com os países da África, com os países em desenvolvimento, de voltar a falar na integração regional sul-americana, é uma mensagem muito importante, porque reforça essa dupla ideia, né, que está marcando essa retomada do protagonismo brasileiro no cenário internacional. A disposição ao diálogo e, fundamentalmente, a valorização dos espaços multilaterais de construção, da paz, da ordem, da segurança entre os países e povos do mundo. Perfeito. Conversamos com Paulo Abrão, que é diretor executivo da Washington Brasil Office. Professor, um prazer sempre recebê-lo aqui no Revista Brasil TVT. Prazer foi todo meu. Até a próxima. Abraço.